Good morning. I am on time. I am on time. Estou no horário. It is 8 o'clock. It is 8 o'clock. Exactly 8 o'clock. How are you? Good to see you. I have been asked. Good morning, Yuma. First, I have been asked. Me foi pedido by Isabella Azar. Speak about British English. I have been asked. Me foi pedido. Também podia ser eu fui perguntado. I have been asked. I have been asked. Me foi pedido. To speak about, de falar a respeito, to speak about British English. Falar sobre inglês britânico. I'm going to. Eu vou. I have also been asked. I have also been asked. Também me foi pedido. Also é também no meio da frase. No fim da frase, como se fala também? To, me too, I'm going to, I like it too. Huh? Now, I have been asked, I have also been asked, yeah, I have also been asked to speak about verbs in the past. And I'm going to, eu vou, okay? First, British English. Até vou explicar em português para ser rapidinho. But there is English of the United States, there is English of Australia, New Zealand, South Africa, Cape Town, very good English, okay? Canada, very good English, United States, very good English. England, very good English, okay? Little, very little difference. Muito pouca diferença. Bem falado, pouca diferença. I'm going to write down the name of a song. You all know What a Wonderful World. What a Wonderful World. Ju, can you sing the beginning? I see trees of green. I see trees of green, fields of snow. I see them all, me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Thank you, Jo. Okay, now you have an idea. You have an idea. Vocês têm uma ideia qual é a música? I'm going to give you the link. Eu vou colocar o link. Or you type, você digita in YouTube, on YouTube, What a Wonderful World. Oh, que mundo maravilhoso. Once by Louis Armstrong, the original. Uma vez por Louis Armstrong, o cantor americano que lançou a música. Eu nem sei se ele que escreveu a música, mas ele que fez a música ficar popular, conhecida, Louis Armstrong, cantado por um americano. Outro link eu vou dar por um locutor britânico que recebeu prêmios por ser um locutor tão bom. Ele fala no Geographical Magazine, Discovery, ele fala em filmes assim, bem de natureza, científicos. Ele vai falar o texto, ele não vai cantar, ele vai falar. E ele vai falar, evidentemente, ele é britânico, vocês vão ouvir ele falar em inglês, bem britânico. E o Louis Armstrong vai cantar bem em inglês americano. Tá? And you come to the conclusion. Vocês chegam à conclusão. E que conclusão vocês vão chegar? Não é tão diferente. Inglês bem falado dos Estados Unidos, inglês bem falado da Inglaterra, né, do Canadá, da Austrália,
é igual. A diferença é talvez como o sotaque carioca para o gaúcho, para o baiano, tá? Um pouquinho de diferente. Mas você sabendo uma vez o inglês internacional, que é o americano, e, curiosidade, o americano também é o sotaque irlandês, porque foram tantos irlandeses que foram para os Estados Unidos que vocês vão perceber que o inglês da Irlanda e do americano é muito igual, é muito igual. Então, não existem essas grandes diferenças. O que nós temos em inglês são sotaques e dialetos diferentes. Por quê? Tem os escoceses, que têm um sotaque, os irlandeses, outro, os galeses, outro, até os marinheiros têm uma linguagem diferente, os mineiros, os pescadores. Então, vocês vão, na Inglaterra, vocês vão encontrar muitos sotaques diferentes, tá? Enquanto nos Estados Unidos, inglês dos Estados Unidos é mais homogêneo, é mais igual, como o português do Brasil. Se vocês foram para Portugal, vocês também vão ver que na cidade do Porto tem um acento mais para o sul, um pouquinho diferente, mais para o norte, um pouquinho diferente. Então, os países antigos, tá? Ainda vocês encontram muita variação nas línguas. Tá? Agora, os países novos, tá? O idioma é mais homogêneo. Ok? That's what I have to say. Claro que tem um pouquinho de diferença, como no norte se diz macaxeira, em São Paulo se diz mandioca, aqui se diz, no sul se diz aipim. Então, vocês vão encontrar uma e outra palavra diferente, como schedule, horário. Muitos ingleses falam schedule. Either or, ou. Muitos ingleses falam either or, nem, neither nor. Alguns ingleses falam neither nor, tá? Mas são poucas palavras e é pouca diferença, ok? E vocês vão logo vocês vão descobrir, ok? All right. Somebody asked me, alguém me perguntou, alguém me pediu, or I have been asked, me foi pedido, to speak a little more about verbs, tá? O passado, tá? E nós fizemos passado de alguns verbos que são parecidos, por exemplo, I know, eu sei, eu conheço, I know you, eu conheço você, I know, eu sei, né? No passado, igual de novo, I knew, né? I always knew, eu sempre sabia, né? I never knew. Eu nunca sabia. Né? I knew it. Eu sabia. Se knew, vou passar de novo, igual de novo. Tá? E I have always known. Tá? Agora, com o have, o know vai ficar known. Fácil. Só, geralmente, se acrescenta um S quando se fala com have. Tá? Quanto é que vai se falar o have? Quanto absolutamente não se define o tempo, não se refere a tempo nenhum. I have known the man. Eu conheci o homem, né? I have seen the movie. Eu vi o filme. Né? Você só fala isso. I have seen the movie. Eu vi o filme. Você só quer falar que viu o filme. Agora, I saw the movie last night. I saw the movie with friends. I saw the movie on the plane. Você vê, quando você vai se referir a uma situação, a um tempo, você fala igual do português. Eu vi, eu conheci, eu sabia. Mas quando absolutamente não se refere a tempo nenhum, nós vamos falar com have. Isso é uma ideia. Regras, gente, é só para cair a ficha. Não precisa decorar a regra, tá? Decorem alguns exemplos, ok? Então, know, knew, known. E blow, o mesmo verbo, nós já falamos desse verbo, blow, soprar, né? Se usa em inglês muito, por exemplo, blow out the candle, sopra para fora a vela, blow out, né? O vento,
E o passado de blow é igual de azul, blue. Né? The wind blew down. The wind blew down some trees. O vento soprou para baixo, derrubou algumas árvores. Or the wind blew down a sign. O vento derrubou uma placa. Né? Now, the wind blew. Tá? Blow, vocês vão ouvir muito soprar. O que é um blow up? Um estouro. Pode uma pessoa, he blew up. He blew up, ele estourou, né? Mas também uma explosão, a blow up, uma explosão, né? E blown, blown, soprado, tá? Então, it was blown away, foi soprado, soprado embora, né? Blown. Então, veja, mesmo passado, no new noun, blow, blew, blown, tá? Throw, arremessar, jogar, tá? Throw, throw assim, pá, como se joga uma bola, uma pedra, tá? Uma coisa que você joga fora, throw out, throw, throw, é jogar, tá? Porque nós temos outras formas de jogar. Por exemplo, quando você joga assim, a rede de pescar, você joga para todos os lados. Então, isso já é cast, tá? Joga milho para as galinhas, você não vai pegar, assim, pá, jogar nas galinhas, não. Você vai jogar o milho espalhando, né, comida para os bichos, né? Tá? Então, sementes, né? Throw, cast, né? Cast é jogar para todos os lados, por isso transmitir por rádio, por televisão, chama-se broadcast. Nesse vídeo nós temos isso no BBC de London, British Broadcast Corporation. Que é broadcast? Arremessa ao largo para todos os lados, que é diferente de throw. Throw the ball. Throw the ball. Jogue a bola. Né? Agora, se for com um taco, já é pitch. Né? Pitch. Então, no baseball, vocês vão ouvir muito the pitch and the pitcher, né? Que é jogar com um taco. Então, nós temos diversas palavras para jogar, arremessar. Né? Esse throw agora, jogar uma pedra, jogar uma bola, jogar coisa fora, né? É throw. E o passado pronuncia-se igual de através, through, through, né? Drive through, dirigir através, né? O passado é through. I threw out, né? Eu joguei fora. I threw out. I threw away, eu joguei fora. The boy threw a good ball. O menino jogou uma bola boa. Né? He threw a stone. Threw. He threw. Né? Lembra uma frase, tá? E thrown. Thrown. Por exemplo, a bola foi jogada. A pedra foi jogada. Isso foi jogado fora. It was thrown away. It was thrown out. Né? Was thrown. The money was thrown out. O dinheiro foi jogado fora. It was thrown. Então, você vê a mesma coisa. No new noun. Não precisa decorar, mas só para ver, né? Blow, blew, blown. Throw, threw, thrown. Então, vocês vão ver alguns verbos que no presente têm assim, o mesmo som, o som parecido, vão também fazer o passado parecido. E nós já tivemos também grow, que é crescer, o passado é grew, grew, grown. E vai se usar muito o verbo to grow, que se usa quando uma coisa aumenta de pouco a pouco. Né? Por exemplo, também é para cultivar. Por exemplo, the farmer grows corn. O fazendeiro cultiva milho, porque grow faz crescer de pouco a pouco, tá? Ok? We grow old. Nós ficamos velhos, como? De pouco a pouco. Então, quando uma coisa aumenta de pouco a pouco, vamos falar grow. Qual é o passado? Grew, grew, como blow, blew, know, knew, throw, threw, grow, grew. Ok? So, last year, the farmer grew soybeans. O ano passado ele cresceu
ele cultivou soja, soy beans, em inglês feijão de soja, né? Soy beans. He has grown different crops. Ele plantou, ele cultivou diversos crops, como que dizem em português, colheitas, né? Diversos produtos. Ok. Now, other drive. I drove all night. Eu dirigi a noite inteira. He drove very well. Ele dirigiu muito bem. Drove. Né? Driven. The car was driven. O carro foi dirigido. The car was driven. Né? Tá bem? I have driven. Mas se fala mais assim, lembra que você, em vez de usar esse participio passado, você fala com have been. Você coloca o been depois do have, você pode pôr o verbo terminado com ing. Em vez de I have driven, você vai falar como I have been driving. I have been growing. It has been blowing. Não precisa decorar esse passado, né? Então, drive, drove, driven. Write. She wrote to me. Ela escreveu para mim. She wrote to me. She wrote to me last year. She wrote to me on my birthday. Ela escreveu para mim no meu aniversário. Né? She wrote to me. Né? It is written. Está escrito. It was written. Foi escrito. He has written. Mas também pode ser, he has been writing. Você vai ouvir mais. He has been writing. He has been writing. Okay? So, speak. Spoke. Spoken. I spoke to the doctor. Eu falei com o médico. Né? Provavelmente eu me refiro a ontem, quando eu fui lá. Agora eu só quero falar assim, eu falei com o médico. I have spoken to him. I have spoken to him. Né? Muitas vezes também a gente fala assim, eu tenho dito. I have spoken. I have spoken. Né? English is spoken in many countries. Inglês é falado. Eu tenho falado. É bem falado, esse falado. Spoken. English well spoken. Inglês bem falado. É a mesma coisa como break, broke, broken. Quebrar. Esses todos já tivemos alguma vez, mas tem de se repetir e para gravar, ouvir bem, né? Break, né? Don't break, não quebre, né? Presente, né? Sim. The boy broke a window. He threw a ball. Ele jogou uma bola and he broke the window. Now the window is broken. Tá? He has broken the window. Tá? So, he broke the window. Ele quebrou a janela. Provavelmente se refere a uma ocasião, a uma data, uma hora, a uma ocasião certa. Agora, se quer saber assim, ele quebrou a janela. Não estou falando tempo nenhum. He has broken the window. He has broken the window. E você vai usar o mesmo broken. Ele tem quebrado. A janela está quebrada. The window is broken. The window is broken. Tá? Quando uma firma está quebrada, ou alguém ficou sem dinheiro, uma firma, um banco, daí a gente só diz, is broke. Tá? So, the company is broke, the bank is broke. Tá? Quebrado. Ok. Other verbs. Outros verbos que terminam com ed. Tá? Que é um pouquinho difícil para falar. Só parece difícil, só parece. Não é. Tá? Well, practice. Por que não só parece difícil? Porque se você para depois do C e não conecta o T, você vai falar direitinho. Prac, pausa,
practice. Não emende o T. Practice. Practice. No passado, practiced. Parece que põe um T final. Practiced. Practiced. E os verbos que terminam com ED, junto com o have. I have practiced. Né? The exercise was practiced. The exercise has been practiced. Você vê? Os regulares, aqueles que terminam com ED, junto com o have, vão também terminar com ED. Uma coisa fácil, pelo menos, né? Explain. Mesma coisa. Para vocês falarem explain, tem de fazer a pausa. Ex, agora começa com o P. Plain. Se você acrescenta o P, exp, não dá para falar, não sai, tá? Então, pausa, corta. Ex, um, dois, três, plain. Ex, plain. Explain. E como fica o passado? Explained. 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 Como que você vai saber que tem esse D ou T? Geralmente a sílaba fica cortada. E também, por exemplo, he has explained. It is well explained. Está bem explicado. It is well explained. Tá? Mesma coisa, close. Close é fechar. Tá? O passado, I closed the doors and the windows. I closed the door. The store closed. The school closed. Olha, passado, closed. Closed. Né? No presente, você já vai saber que geralmente vai ser com S. Né? The school closes. The company closes. Né? Agora, eu fecho. I close. You close. No passado, I closed. You closed. Você vê quando tem um D ou T no fim, a gente corta a sílaba como good night. Good night. I closed. Agora, presente, I close. I close. Succeed. Em inglês, em português, nós temos ter sucesso. Tá? Em inglês, não, já tem um verbo. I succeeded. Se succeed termina com D. Então, você no passado pode falar o ED. I succeeded. I painted. Paint. Termina com T, você vai falar o ED, tá? Mas I liked, não fala o ED. Só quando o verbo termina com T ou D, você pode falar o ED. Senão, tem de cortar a sílaba. I like, I liked. I can, I can. Você não escuta o T. I can. Como good night. Tá? Por isso, a gente insiste tanto. Não fale um izinho ou não fale a terminação forte, tá? Que já faz uma diferença. Né? Então, he succeeded. Mas a gente fala mais, he was successful. I am successful. Eu estou cheio de sucesso. Successful, como beautiful, cheio de beleza. Wonderful. Cheio de maravilha. Useful. Cheio de uso. Útil. Successful. Cheio de sucesso. I am successful. I am successful. Ou, agora, você teve sucesso. Did you succeed? Did you succeed? Então, to be successful, succeed. We are going to repeat this. You are going to hear it again and again. Don't try too hard. Don't try too hard. Não se esforce demais, né? Memorizar. Escute algumas vezes. O que fica é lucro. Né? Mas escuta outra vez, outra vez, outra vez. Cada vez vai ficar mais, ok? All right. What's the time? Oh, ok, respondendo good. As perguntas? Yes. Jessica Cordeiro. Ela gostaria de saber qual a pronúncia de wouldn't. Por exemplo, uma frase then it wouldn't end like this. Then it wouldn't end like this. Then it wouldn't end like this. Veja, é muito mais usado falar wouldn't, can't, isn't, aren't. Né? A forma contraída na conversação praticamente só vai ouvir isso. Tá? Você falar would not
É correto, você vai ser perfeitamente entendido. O que quer dizer wouldn't? Quando tem would antes de um verbo, em português termina com ria, né? I would like, eu gostaria. I would go, eu iria. You would know, você saberia. You wouldn't know, você não saberia, né? You wouldn't like, você não gostaria. Quer saber bem a pronúncia do wouldn't? Ah, olha, W. O que quer dizer double? Double. Double em inglês quer dizer duplo. Então, quando você fala double U, quer dizer um U duplo. Como em português você fala Wilson, ou William, William. Tá? Então, sempre quando tem um W, você fala dois U. Would. Agora, aí praticamente juntam três, né? Porque esse O, U é mais uma vez sinal de que? Sílaba longa, duas vogais, necessariamente não quer dizer você falar a letra como que está escrita. Não, quer dizer sílaba longa. Você tem isso, por exemplo, em beautiful, B-A-U, beautiful, se escreve, né? Não, mas tem três vogais aí, só para dizer a sílaba é bem longa, né? Como eu sinto. I feel, né? Então, would, would, I would like, I wouldn't like, I would buy, I wouldn't buy, yes? A Ludmila Soares está falando que amanhã vai fazer a prova do Enem, que tem quatro questões de inglês, e que graças a Deus, e ela está assistindo as aulas, que ela vai muito bem, ela acredita que ela vai muito bem. God, yeah, I will root for you. I will root for you. What's her name? Ludmila Soares. Vou torcer por você. Root. R-O-O-T. Também é raiz, mas também quer dizer torcer. I will root for you tomorrow on Sunday. Esperamos como vestibular, só que é Enem, né? Que é classificatório. On Sunday, yeah. E a Luísa Aparecida Pires Camargo está falando que a imagem está ótima. Thank you for the confirmation. Thank you, people. Very nice of you, very kind of you. Okay, so, what else? O que mais me pediram? Os verbos com preposições, né? Termo gramatical, pode esquecer, o que, que é? É uma, duas palavras que se juntam e tem um outro sentido, né? Então, por exemplo, nós praticamos um pouquinho com out, para fora, né? Então, look é olhar, olhe, look, I've got new glasses, olha, tenho óculos novos, mentirinha, velhos, né? Look, look. I've got a ring. Olha, ganhei esse anel. Né? Look, olhe. Né? Aí a música que ajudou. You look wonderful tonight. Né? Essa música, gente, é muito boa, porque você aparenta maravilhosa hoje de noite. Vocês vão ter outra. You look good. You look hungry. Você parece que está com fome. You look tired. Você parece cansada. You look happy. Você parece feliz. You look wonderful. Você está de ótima aparência. Agora, esse you look, né? Mais adiante na música, tem a pergunta, Do I look all right? Eu estou de boa aparência? Eu estou de boa aparência, então look já tem um outro valor, né? Agora, se alguém grita assim, look out, cuidado, olhe o que está acontecendo, look out. Muitas vezes também fala assim, watch out, o que é watch? Observar, né? Então veja, como o out agora já mudou o look totalmente, mudou o watch, tá? Então isso nós temos de aprender, não com explicação, mas com os exemplos. Mas a explicação é o seguinte, olha, out sempre dá uma ideia assim, para fora, amplo, para todos os lados. Né? Tá? Então, você sabe uma vez isto, né? Agora alguém fala assim, nós temos throw, jogar,
throw out, joga para fora. Joga fora, joga fora, throw it out. Tá? Então, com o tempo, vocês vão perceber que out, né? Aí você escuta outcome. O que vem para fora. O que, que é? O resultado, o que vem para fora. Você fez, o que veio, o que resultou? Outcome, né? Então, tivemos o out, nós tivemos o outro que era back, né? Que tinha sempre uma coisa com voltar para trás, mas também é costas, né? Tá? E é a parte, por exemplo, in the back of the car, né? Atrás no carro, the back door, a porta de trás. Então, com o tempo, você sempre ter tido a explicação ou a tradução, vocês mesmo vão chegar à conclusão. Well, sabe que assento é seat, então back seat, é algum assento no fundo. Né? Mas nós temos outras composições, o que, que é back up? Apoio, I back you up, eu te dou apoio. Em filme policial, we need backup here, okay? We had this last class, huh? So, and how do you say, o fogo apagou? The fire is out. Apague o fogo, put out the fire. Você vê a mesma coisa, apagar a luz, switch out, turn out, né? Assoprar a vela. Blow out. Você vê, então, quando o fogo, a luz, é para ir embora, como que é? Out. Blow out the candles. Sopra as velas, né? Put out the fire. Remember I told you the story about a man came to see Mr. Johnson? Um homem veio ver Mr. Johnson. It was cold and raining. Estava frio e chovendo. And the man had walked. The man had walked. O homem tinha caminhado from the train station. Da estação de trem. The butler said, o mordomo disse, sorry, you can't see Mr. Johnson. Sinto muito, você não pode ver Mr. Johnson. He's out. Ele saiu. He is out. Ele saiu. Ele não está aqui. Tá? Ele saiu. And then the man said, I'm feeling cold and I'm wet. May I come in and sit by the fire? Posso entrar e sentar junto do fogo, me aquecer, me secar um pouquinho? And the butler said, sorry, the fire is gone out too. The fire is out too. The fire is out. The fire is out. O fogo apagou. Né? Então, dentro de uma história, de um contexto, nós vamos memorizar. Né? I would like to speak to Mr. Johnson. He is out. Agora a pessoa saiu. Né? The fire is out. Lembra que nós tivemos a mesma coisa, a mesma expressão com is working out. Lembra? I am working out. Eu faço ginástica. You are working out. Né? She is working out. Né? Many people are working out. As pessoas estão fazendo ginástica. Se eu falo que uma coisa is working out, o que, que é agora? Está funcionando, está dando certo. Né? The project is working out. Né? Você vê, muitas vezes também falam assim, the project is coming out. Ele vem para fora. Ele está se realizando, coming out. Está se expondo. Né? Então, com os exemplos, vocês vão perceber, e é isso que nós estamos treinando mais. Let me see what else. Okay, the very difficult expression again. If somebody says, are you out of your mind? Are you out of your mind? Você está fora da sua mente? Você está louca? Não é muito gentil falar você está louco, então assim, você está sem a sua mente, né? Você está fora da sua mente, então out of,
is out of, está fora de, está sem. Também para acabou. Eu repito muitas e muitas vezes. I repeat again and again because it is strange. It is strange. É estranho, né? So, you come to Florianópolis and you call me, Elizabeth, I'm in Florianópolis. Can I see you? Yes, yes, please. Come to my home. Let's have a coffee. Yes, okay. So you come to my place. Você vem no meu lugar, né, na minha casa. And I say, come in. So, would you like some coffee? Você quer café? Yes, please. I'm sorry. I'm out of coffee. Ah, convidei você para café e agora estou vendo o quê? Acabou meu café. Eu estou sem café. Como que eu falo em inglês? Eu estou fora do café. I'm out of coffee. I'm out of coffee. I'm out of coffee. Why do I repeat this so many times? Por que eu repito já essa terceira ou quarta aula que eu repito esse to be out of? Porque é tão estranho. So strange. Né? E o que quer dizer? The car is out of gas. O que quer dizer? The car is out of gas. Acabou a gasolina do carro. Tá? Sempre dos mesmos exemplos. Porque é pelos exemplos que você vai aprender, não pela explicação. Tá? The restaurant. Oh, we have come to Florianópolis to eat shrimp. A gente veio para Florianópolis e queremos comer camarão. Sorry, we are out of shrimp. We are out of shrimp. O restaurante diz, nós estamos fora do camarão. O que quer dizer isso? Acabou o camarão. Ok. Now, the strangeness. A estranheza, você vê quando ness vira um substantivo. Happy, feliz. Happiness, felicidade. Dark, escuro. Darkness, escuridão. So, empty, vazio. Emptiness é o vazio. So, we are out of shrimp. Nós estamos sem camarão. Acabou o camarão. Tem uma música que fala I'm all out of love. I'm so lost without you. Né? Então, estou sem amor total. Né? Me vê isso na cabeça agora, essa frase. I'm all out of love. I'm so lost without you. Quem já ouviu essa? Então, I'm out of love, né? Good reminder. I'm all out of love. Yeah. Now, you see, the little bit stranger. It's getting a little bit stranger. Ainda vai ficar um pouquinho mais estranho. Lembra quando põe ER no fim de uma qualidade? É mais, né? It's getting, tá ficando, a little bit, um pouquinho, stranger. Está acabando, por exemplo, I'm out of coffee. Eu estou sem café. Está acabando meu café. Agora escute só como se vai falar isso. I'm running out of coffee. Eu estou correndo fora do café. Isso quer dizer o quê? Está acabando meu café. Very strange. Very strange. I'm running out of coffee. I'm running. Está acabando. We are running out of gas. Está acabando nossa gasolina. We are running out of gas. Né? On a test, no exame, numa prova, né? You are running out of time. Está acabando seu tempo. You are running out of time. You are running out of time. Okay? I'm running out of coffee. Está acabando meu café. The car is running out of gas. Very strange, very strange. Gente, isso é para intermediários e adiantados. Principiantes, não esquentam. You are going to get there. You are going to get there. Vocês vão chegar lá. E daí já vai ser um pouquinho familiar, né? Não tem de saber. Nunca tem de saber tudo. O que fica é lucro. Relax, enjoy. Relaxam, curtem, escutem à vontade. Ok, time is up. Time is up. Ju, yes, they are all yours. They are all yours. Come more over here. More. Good morning, everybody. How are you? Okay, come a little bit more. Is this okay? Then you can stay, please. Please stay. Okay. Please don't go. Don't go away.
Tudo é música aqui comigo, né? Ok, good morning, Katia. Katia, my student is saying hi. Ok, gente. Hoje nós vamos ter uma outra música. Também foi pedida. E algumas músicas que vocês pedem, a gente, são tantas que pedem pra gente, a gente escolhe aquelas que vão ter um resultado muito bom pro inglês de vocês. Tem algumas músicas que não são tão boas pro inglês, inclusive tem inglês errado, porque quem fala inglês também fala errado, né? Então, em vez da gente ensinar uma coisa que vocês podem, ah, é assim que se fala errado, a gente não quer ensinar o que é errado, a gente já quer ir direto ao ponto, tá? Então, hoje nós vamos ter uma da Soundtrack of Titanic. O que, que é soundtrack? É a trilha sonora. Soundtrack of Titanic. É a trilha, uma das músicas da trilha sonora do Titanic, ó. Titanic. So, ela é de Celine Dion. Ela acho que é a música principal do filme. E todo mundo acho que cantou um pouco dessa música. My heart will go on, né? O meu coração vai continuar. E por que eu escolhi essa? Porque aula passada, Elizabeth falou muito do go on. Go on é no sentido de continuar. Go on, go on, né? Parece uma palavra só, go on, né? Go on. Go on é continue qualquer coisa, né? A pessoa tá fazendo uma coisa, eu falo go on. É, muitos alunos aqui já assistiram o desenhinho de put on your shoes, put on your shoes, né? A gente fala assim normalmente, a gente não vai falar put on your shoes. Fala, put on your shoes. Put on your shoes. É assim que gruda e fica parecendo uma palavra só. A maioria dos nossos alunos já viu esse desenho animado, que é put on, é colocar sobre os seus sapatos. Isto é, vestir os sapatos. Put on. Então, esse put on tem a ver com colocar em cima da gente. Agora, o go on é um dos grandes outros significados da palavra on, que é dar continuidade, tá? Então, go on. My heart will go on. Quem não conhece esse tema da Celine Dion, né? Deixa eu ver aqui. Ela fala assim. Every night in my dreams, I see you. I feel you, that is now how I know you, go on. Pois o refrão é, near, far, wherever you are. A gente vai ver o refrão. É só para vocês lembrarem que música que é essa. Então é super fácil e ela é muito boa, porque ela começa falando, every night, in my dreams, every night in my dreams, every night in my dreams, toda noite nos meus sonhos, every night. Elizabeth acabou de falar disso, né? Night, night, every night, toda noite, in my dreams, I see you. Que isso faz a gente ver? I feel you, ok? Quando é que eu vejo você? E quando é que eu sinto você? Toda noite. É uma coisa costumeira. É uma coisa super normal na vida da pessoa. Principalmente porque foi usada a palavra every. A gente pode ver every day I brush my teeth. Ok? Every morning I surf. Também posso falar every morning I go surfing. Posso falar, every afternoon, I work hard. Então, esse every, pode ser every Monday, every night, every evening. Vocês dão uma ideia de que é uma coisa costumeira. E vocês vão usar o verbo da forma mais simples, como ele falou. I see you, I feel you.
I feel. Ok, great, guys. Muito facinho essa parte. É, então ele fala, toda noite nos meus sonhos, eu te vejo, eu te sinto. É assim que eu sei que você continua. That is how I know. That is how I know. That is how I know you go on. Ok? That's how I know. Até contraído fica, that's how I know you go on. You go on. That's how I know you go on. É assim que eu sei que você continua. Continua o quê? No caso aqui do filme, né? Continua no meu coração, continua vivendo pra mim, né? Continua comigo. Ok. Aí continua. Far, across the distance. Longe, atravessando distâncias, né? Através de distâncias. Far, across the distance. And spaces between us. Between us. Ok, e espaços entre nós. Então, tá longe, né? Na distância. E espaços entre nós, eles não estão tão junto fisicamente, né? And spaces between us. Between us. Vocês veem, gente? Between us. Mas a gente fala between us. Between us. Parece que virou uma palavra só. Between us. Espaços entre nós. You have come to show, you go on. You have come to show. You have come to show. You have come to show. Você veio para mostrar. You have come. Elizabeth acabou de falar disso. Essa presença do have está mostrando que é passado, mas que não importa quando. Ó, você veio. Quando você veio? Ah, não importa, mas você veio. You have come to show. You go on. Você veio para mostrar que você continua, né? A presença dele veio para mostrar que ele continua. Esse have sempre vai estar indicando um passado que tem muito a ver com o nosso presente. Ok. Aí vem o refrão. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Então, near, far, perto ou longe, wherever you are, wherever you are. Vamos falar junto, gente, olha, wherever you are. Vocês podem saber que é wherever you are. Mas vamos ouvindo a música para pegar o inglês bem fluente. Near or far, perto ou longe, near or far. Você vê, a gente não fala bem falado esse or, fica junto, ó. Near or far, near or far, wherever you are. Seja lá onde você estiver, wherever you are, wherever you are, I believe that the heart does go on, ok? I believe that the heart, eu acredito que o coração, heart, I believe that the heart does go on. Go on já é o continua, a gente acabou de ver. O que esse does está fazendo aí? Bom, gente, isso é uma parte do inglês que eu acho que muita gente não conhece. Todo mundo pensa que o does só pode estar numa frase, né? Quando é pergunta, ele quando estiver junto com outro verbo, a gente já tem o verbo que é o go on, continuar, ele vai ser ênfase. Realmente continua. Realmente continua. Does go on. Aí nós vamos falar uma vez. Once more. Once more. Once more. Minha mãe tinha uma piadinha que ela falou once more, né? Quem falava once more? Um americano falava once more. Uma jogadora brasileira de basquete fez uma cesta maravilhosa, assim. Aí ele gritou o nome dela e falou assim, once more.
more. Aí ela falou qual que é em Piracicaba. Piracicaba, né? Porque ela era de Piracicaba, que o R é muito bom até para quem quer aprender inglês, né? Do interior de São Paulo. Piracicaba, né? Once more. Parece onde você mora, em Portugal, onde você mora, né? Para os mais do interior, né? Então, once more, gente, é uma vez mais, ó. Once é a mesma coisa que one time, é um apelidinho do one time. Então, once more, se ouve uma palavra assim, o que, que é once more? Ah, são duas palavras, mas é assim que a gente ouve junto, ó. Once more, you open the door, mais uma vez, você abre a porta. Once more, you open the door. And you're here in my heart. And you're here in my heart. And you're here, você tá aqui. And you're here, você está aqui. And you're here in my heart. In my heart, in my heart, no meu coração. And you're here in my heart. And my heart will go on and on. E o meu coração vai continuar e continuar. Meu coração continuará e continuará, ok? My heart will go on and on. Will go on and on. On and on. On and on. Ok. A próxima vai ser. Love can touch us one time. Aqui ele usou one time em vez de once. Ela, né? Usou one time em vez de once. Tanto faz. Significa a mesma coisa, gente. Love can touch us. Love can touch us. O amor pode nos tocar. Love can touch us. Love can touch us. Love é o sujeito. E aí nós vamos lá. Parece uma palavra só. Can touch us. Can touch us. Can touch us. Pode, can, touch, tocar. Us, nós. Can touch us. Love can touch us one time. And last for a lifetime. And last for a lifetime. And last for a lifetime. E durar para uma vida inteira. Last é duração. É durar. Last. Ok? Também é a palavra último. The last é o último. The last one, o último. Então, palavras parecidas, como manga, fruta, manga, da blusa, né? Então, vocês veem, em inglês também temos disso. Então, love can touch us one time and last for a lifetime. Por uma vida inteira, a lifetime. And never let go. E nunca ir embora, nunca deixar ir. Como a gente viu esse let go, né? A gente nunca vai soltar esse amor, deixar ir. And never let go till we're gone. Até nós partirmos, ok? Till we're gone. Nunca deixar ir. Never let go till we're gone. Até nós estarmos juntos, partirmos, né? Ok. Love was when I loved you. Elizabeth acabou de falar isso. Aqui é uma frase no passado. O amor foi quando eu te amei. Love was when I loved you. When I loved you. Love you. Você vê daquele freiozinho, que é o passado, com o ED, mas já vai grudar no I. Da letra vogal E do you. When I loved you. When I loved you. One true time to hold to. Uma vez verdadeira. A true time. One true time. I hold to. No qual eu me seguro, né? É, uma única vez verdadeira. A true time. I hold to. In my life, will always go on. Ok? Na minha vida, nessa vida minha, né? Nós sempre continuaremos. In my life, will always go on.
Yes, would you like to say something? No, I just would like to say to Ludmila Soares, que vai fazer o teste, tá? Do inglês. Quando a gente vai fazer um teste, a mesma coisa quando a gente vai fazer uma entrevista, sempre quando você tem de fazer uma coisa que te deixa meio tensa, uma coisa assim, vou ensinar para todo mundo, convém treinar antes. Então, eu vou perguntar uma outra coisa. O que é beleza? Por que nós gostamos de coisas bonitas? Porque nos fazem sentir bem. O que é essa sensação quando nós vemos uma coisa bonita, escutamos uma música bonita? Como você descreveria essa sensação que você tem? Nossa, que bonito! Você olha, você escuta, né? Ou você saboreia uma comida. Então, quando nós gostamos, achamos bonito, sabe o que é? Nós entramos em harmonia. Tá? Então, em verdade, existe aí uma energia, uma frequência que chama-se harmonia, e é uma frequência bastante poderosa, uma energia bastante poderosa. Então, você, antes de fazer o teste, assim, de vez em quando, para quietinho, por exemplo, o Dr. Hoover, no Qigong, ele fala assim, fique em pé, sinta bem a sua sola pegar no pé, no chão, e quando se você estiver se autoafirmando muito bem, você vai sentir subir uma energia pelas suas pernas. E ela vai dominar todo o corpo. Na mesma hora, seria bom você falar assim para você mesmo. Eu estou me harmonizando. Eu estou me harmonizando. Porque o nosso subconsciente e inconsciente é poderoso, mas ele tem de ser conduzido. Ele é como a eletricidade. Se você não conduz a eletricidade, não faz nada. Mas se não, faz subir elevador, faz funcionar computador, acende a luz. Né? Então, se nós conduzimos a energia elétrica, ela vai produzir. O nosso subconsciente e inconsciente, ele também pode ser conduzido. Tá? Então, você fala, eu estou em harmonia. Eu estou me harmonizando, eu estou em harmonia. E quando você falou isso 3, 4 vezes para você, você pode falar assim, eu estou harmonizando tudo ao meu redor. Eu estou harmonizando tudo ao meu redor. E mais uma coisa, eu sei que sou parado e protegido. Eu sei, sabe por quê? Isso vai te acalmar. E quanto mais calma você vai estar, quanto mais em harmonia, mais a energia flui, a energia da sua mente, toda a energia, se você está em harmonia, mais tudo flui, tá? Outra coisa, antes de eu entrar na sala, se você estiver lá fora, respira muitas vezes profundamente e joga fora o ar, velho. Respira outra vez. Respira quantas vezes você puder, para quê? Se você puder fazer com os braços, né? Mas você vai oxigenar o seu cérebro. Ele vai funcionar muito melhor, né? Porque dentro das salas, das aulas, ou se você fizer por internet, né? Respira antes, tenha boa ventilação, tá? Para seu cérebro ser bem oxigenado, tá? E principalmente, eu estou me harmonizando, eu estou em harmonia, você vai ver que você vai estar tudo equilibrado, calma, as energias vão fluir, tá? E vai dar tudo certo, ok? Isso quando você vai fazer entrevista de um emprego, você tem de ir numa repartição pública que você acha chato ir e tudo, vai se harmonizando, harmoniza a repartição pública toda, entende? Isso de harmonizar, gente, começa a experimentar que vai dar muito certo. Eu vou só contar 2 exemplos pequenininhas. A minha nora veio com 2 crianças pequenas, meus netinhos eram pequenininhos, e quando pôs para dormir, um monte de cachorros latiam. Eu moro num lugar que tinha muitos cachorros, latiram, e ela falou assim, ai, nossa, meus filhos não estão acostumados com esse barulho, será que eles vão conseguir dormir? E eu, na hora, assim, eu pensei, ah, eu estou me harmonizando, eu nem pensei cachorros parar de latir ou crianças durmam, eu não só falei, eu estou me harmonizando, eu estou harmonizando tudo, estou harmonizando as crianças, minha nora, os cachorros todos pararam de latir. Estranho, né? Tá. Uma outra vez,
Eu fui uma mãe um pouquinho irresponsável e deixei meu filho dirigir, quando ele era muito grande, forte, inteligente, responsável. Então, deixei ele dirigir e nós fomos pegar a Ju no aeroporto, estávamos atrasados. Aí, ele correu um pouquinho, ele falou assim, aí eu passei o radar e tem os policiais na frente. Eu falei, vamos nos harmonizar. Vamos nos harmonizar, harmonizar os policiais e tudo, né? Tá? Tudo bem. A gente não usou para o mal, né? Mas também não foi. Nós olhamos para os quadros, passamos, eles olharam para nós, tudo bem, né? Entende? Então, tá tudo em harmonia, equilíbrio, tudo vai bem, ok? Então, podem usar isso em diversas ocasiões e podem, inclusive, treinar isso todo dia de manhã, quando levanta, ou antes de rezar, né? Antes de fazer ginástica, antes de fazer um monte de coisa. Eu estou me harmonizando, eu estou em harmonia, depois eu estou harmonizando tudo ao meu redor, eu estou harmonizando aquele cara lá no escritório, aquele cara lá, eu estou harmonizando todo o escritório, toda a loja, toda a obra, harmonizando, não estão fazendo nenhum mal, só estão fazendo um bem, tá? Para vocês e aqueles que recebem a harmonia, ok? All right, what's the time? Do you have something else to say? É, só o finzinho da música, que ela muda um pouquinho, né? Que depois do before, esse vai repetir bastante vezes esse refrão. Aí na última eles falam, you're here, você tá aqui, you're here, there's nothing I fear. Não tem nada que eu tenha medo. Olha que frase bonita. There's nothing I fear. There is nothing. There is nothing I fear. Tem tudo a ver com o que a Elizabeth falou agora. Não tem nada que eu tenha medo. Né? There is nothing I fear. É porque, inclusive, o medo nos paralisa, nos bloqueia. Então, acaba com o medo. O medo é bom, é positivo, como sinal de alerta. Olha, tem esse perigo. Bom, então, eu vou me prevenir assim, vou evitar isso, vou fazer aquilo. Sinal de alerta. Medo é positivo, mas não é positivo como estado. Ok? Não deixa o medo se tornar um estado. Se harmoniza. Exatamente. E se lembra que você é amparada e protegida. Gente, nós estamos cercados por muitas, muitas energias inteligentes que se podem chamar anjo de guarda, bom espírito, podem chamar de que vocês quiserem, tá? Mas os índios, os esquimós, os egípcios, todo mundo contava com esse tipo de energia. Então você também fala assim, eu sei que sou amparada e protegida. Sim, eu sei, sou filho de Deus. Isso vale, por exemplo, o que aconteceu com a gente. A gente estava chegando agora, né, da padaria, e minha mãe viu uma cobra coral. Nós moramos aqui no meio do mato. Nós duas descemos do carro, fomos lá, pertinho dela. Conversamos sem com ela. Medo. Ficamos em harmonia com ela, porque ela também é filho de Deus, né? E falamos para ela, vai levar a sua vidinha, vai para o mato mais fechado, né? E a gente viu ela indo embora e foi uma super harmonia. Ninguém ficou tenso, ninguém teve vontade de matar. Né? Então, there's nothing I fear. Não tem nada que eu tenha medo. And I know that my heart will go on. Eu sei que meu coração continuará. Will go on. We'll stay forever this way. Nós permaneceremos para sempre dessa maneira. You are safe in my heart. Você está seguro no meu coração. And my heart will go on and on. Very good. Let me ask answer here. Jorge Leonel, connected speech. Sim, você pode chamar de connected speech, phrasal verb. Pode chamar de o que você quiser e também pode deixar de chamar de qualquer coisa. Porque esses nomes não fazem falar, não fazem compreender, só valorizam quem está ensinando, está se valorizando, está jogando com expressões técnicas. Tá? Na verdade, a gente faz aqui em aula o Connected Speech. Isso que eu falei, ó, go on, put on your shoes, put on.
É tudo grudado. Acho que é isso que ele perguntou. É, né? Isso aí, ó. Tá. Tran. É isso aí, a gente tá. Faz, então, só que a gente talvez nunca deu o nome. É, mas talvez ele precisa para um curso, uma coisa, tá. Assim, por exemplo, de exemplo de Connected Speech. Né? Então, professores gostam de usar, porque valoriza muito o professor, tá? Mas não memorize nomes e classifica e fazer listas. Isso não contribui. Escute exemplos, repita exemplos e saiba o que eles significam. Né? Milene de Marchi. Trash can. Can, a mesma palavra. I can, you can, eu posso, você pode. Essa mesma palavra can é lata. Então você pode, talvez já ouviu, beer can. Beer can. Né? Lata de cerveja. Né? Juice can. Lata de suco. Tá? E você também pode vir antes, assim, canned tomatoes, tomates enlatados, canned, põe ED no fim, né? Dois N's, ED, canned tomatoes, tá? Então, can é lata. Falando em trash can, gente, trash é lixo. Tá? Mas é geralmente aquele lixo que deterioriza na cozinha, né? Quando é lixo no escritório ou numa fábrica, ou muitas vezes no hospital, que é material usado, eles chamam de waste. Tá? Então, vocês vão ouvir waste basket. Também é lata de lixo, tá? Porque é material desperdiçado. Então, nós temos o trash que apodrece, que é da cozinha. Tá? E usa-se trash também, é um trash movie, um filme que não presta, usa-se trash, né? Gente, é muito feio falar, mas tem um dizer, vocês também têm de saber as palavras feias para entender, para não, como uma aluna minha falar um palavrão para ela, e ela falou, thank you, mas não sabia o que que era, né? Então, tem uma palavra que chama, é muito ofensiva, tá? É, prejudice, como fala prejudice em português? Preconceituosa. Preconceituosa, né? Que chama-se white trash. White trash. Quando tem gente que se comporta mal, tá? Então chama de white trash. Tá? Lixo branco, né? Pessoas brancas, quando se comportam mal, chama de white trash. Muito feio, mas você tem que compreender. Tá? Gente, quando são quantidades grandes, o lixo já se chama garbage. Garbage. Então, por exemplo, caminhão de lixo vai se chamar como? É, tem muito lixo, então é garbage truck. Garbage truck. Garbage truck. Tá? Material desperdiçado. Waste. Gente, lixo jogado nas praias, nas ruas, chama-se litter. Litter. L-I-T-T-E-R. Então, vocês podem ver em lugares está escrito assim. Fine for littering. Multa por jogar lixo por aí. $100, $200, né? $100, $200, se foi pego jogar uma pituca de cigarro na rua, se um policial te ver, você vai pagar $100 de multa, tá? Então, fine for littering. Littering. Que é to litter? É, litter é o lixo jogado nos parques, nas praias, nas ruas, tá? Então, veja quanto nome que tem de lixo, tá? E o depósito de lixo chama-se dump. Dump. D-U-M-P, dump, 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 né? Então, aqueles grandes, as grandes lixeiras retangulares, né? Que tem nos back streets, nas ruas de trás, em muitas cidades europeias e Estados Unidos, chama-se dumpster, dumpster. E o que é dump? Dump, city dump, city dump. City dump é depósito de lixo da cidade, tá? E sabe quando a gente fala que alguém está down in the dumps, está na fossa, está curtindo uma fossa. Então, o cheiro de uma fossa brasileira e no fundo do depósito de lixo deve ser mais ou menos igual, né? Então, olha, down in the dumps, down in the dumps, no fundo do depósito de lixo, na fossa, down in the dumps. E o que é to dump? To dump, em verdade, quer dizer jogar, despejar de qualquer jeito. Então, o basculante que descarrega terra, areia, ele é dump, e é um dumper. Dumper, é um dumper. O que é dumping? Quando alguma coisa faz despencar as ações na bolsa de valores. Também é dump, dump. E sabe o que mais é? Dar o fora a alguém. He dumped her.
ele deu fora nela. Ou she dumped him. Que é tipo se livrar de uma coisa. Dump it, né? Se livra. Então tem tanta palavra por lixo e se usa. E, então, waste é desperdiçar, tá? Se usa para lixo, mas em verdade, don't waste your time. Não desperdice seu tempo, e por isso não perca seu tempo. Don't waste your money. It's wasted. É desperdiçado. Olha, os mafiosos, quando matam alguém, mata aquele cara, eles fazem assim, waste him. Desperdice ele. Waste him. Tá? E ainda temos mais uma palavrinha. Na Inglaterra, o lixo se chama rubbish. Rubbish. E também em inglês, quando um filme é trash, nos Estados Unidos, em inglês, é assim, movies, rubbish, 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 besteira, bobagem, rubbish, rubbish, rubbish. Ok? That's about lixo. They are asking about the schedule. Eles estão perguntando dos horários, né? Essa aula está terminando agora e às 11h20, Elizabeth vai ter outra aula, que hoje o assunto tem um tema, um nome... Job interview, entrevista para empregos. Não se fala tanto de entrevista de emprego, como é falado por um, eu considero um muito bom professor de inglês, O.J. Hodge, né, chama-se Effortless English. Tá? Ele costuma contar historinhas e ele fala a mesma frase 2, 3, 4 vezes, cada vez de um jeitinho diferente. E isso é muito bom, porque você escuta e você vai saber, eu posso falar de diversas, se não acerta assim, ou certo santo, acerta. Então, como o jeito dele contar historinhas, eu recomendo, se quer ouvir alguém falar inglês. E outra coisa, ele fala muito o inglês como é falado, ele não fala como professor, tá? Ele, de fato, fala... como eu já falo como professora. Geralmente pronuncio muito claramente, muito nitidamente, geralmente devagar, né? Ele não. Ele conversa fluente, normal. Então, o assunto talvez não seja... não é exatamente que ele dá dicas como fazer uma entrevista, mas o inglês dele é bom ouvir, ok? I think 11:20 or 11:30... because usually I am late. 11:20 or 11:30. Ou 11:20, 11:30. Because usually, geralmente, I am late. Geralmente eu sou atrasada. Stephanie e Miriam, aproveitem, porque elas me pediram muito. A gente tem falado sobre job interview, sobre entrevista de emprego. Me chamo Thalia. Thalia. E moro em Massachusetts. Ah, estudo aqui. Na escola, nível 2, mas suas aulas são essenciais para mim, porque aprendo muita coisa que preciso dia a dia. Thank you, Thayla Moreira. And good luck to you. Good luck to you. Boa sorte. And great success. Muito sucesso com o inglês. Great progress. Okay, I think I gotta go. I gotta go. Eu tenho de ir. I have to go. We gotta go. See you. See you in a minute. Bye. Bye-bye. Thank you for the morning.